Comece a adorar ao Rei dos Reis. Florida Church, crescendo na palavra e vivendo sobrenatural. Venha participar de um dos nossos cultos. Domingo às 9 da manhã, Escola Bíblica Dominical. 9h45, Café da Comunhão. 10h15, o grande culto de celebração e ministração da palavra de Deus com o pastor Antônio Chaga. A Bíblia é um livro espiritual. Quando você abre para ler, o autor dela está presente, o Espírito da Verdade que o mundo não conhece.